defensa de la vida del ciudadano y no son meras palabras. Adheridos totalmente a la defensa de la vida del ciudadano. Meu coração não sei por quê bate feliz quando te vê. Clara Mona Lisa para fazer mais um vídeo aqui com vocês. Hoje a gente vai ter aqui o Games Etc e Tals, um especial que foi ideia do meu amigo e inscrito, o Matheus, do canal True Player Game. Vai estar aí na descrição. E ele me perguntou o seguinte: de onde surge a ideia de fazer um canal de games e de onde vem esse amor pelos games, tá? Então eu vou contar um pouquinho aí pra vocês. Primeiro eu queria agradecer, esse especial vai ser por conta de ter aí já 100 inscritos, que eu nem esperava, e fiquei muito feliz. Então queria agradecer aí o pessoal que ajuda o canal e me dá uns toques e me fala sobre os games e a gente compartilha ideias. E tudo isso, assim, eu tô adorando fazer o canal e gravar os games e tal. Então eu queria agradecer mesmo a cada um de vocês e aos futuros inscritos, né? E espero que tenham mais inscritos. E eu tô fazendo meu melhor aqui. Eu não tenho muito tempo pra gravar, tá? Eu trabalho e tal e... Eu realmente não posso ficar gravando vídeo o dia inteiro, como seria o meu gosto, né? Ficar jogando e gravando, mas infelizmente não dá. Então eu vou contar aqui pra vocês, tá? Meu amor pelos games começou muito cedo. Hoje eu vou fazer 39 anos, quase 40, né? Que eu deixo aí na descrição do vídeo, do canal. E começou com um joguinho de um portátil. Um portátil parecido, assim, vamos dizer, com 3DS, porque é dobrável, certo? Cor de laranja ele era, e é o Donkey Kong, da Nintendo. Eu vou pôr um videozinho aí pra vocês, vocês já devem estar vendo aí. E eu morava num prédio que tinha mais ou menos umas 5 crianças, que todas jogavam no mesmo portátil. Do Donkey Kong, só tinha esse jogo, não tinha vários jogos, assim, era um jogo só e acabou. E a gente era, assim, crianças de 7 a 11 anos, se não me engano, e a gente jogava revezando. Quando morria, a gente trocava de pessoa, certo? Passava pro próximo. Mas a gente era tão viciadas, criancinhas, que o game ia até uma pontuação de 999, e aí virava pro zero. Mas esse ponto já tava tão rápido que quase não dava pra enxergar o jogo, sabe? Tipo assim, imagina, a gente revezava, qualquer um de nós, assim, conseguia chegar a 999 e virar, que era o objetivo, sabe, da criançada. E a gente fazia isso tranquilamente, sem morrer. Então, esse é o Donkey Kong, que foi o primeiro jogo que eu joguei. E um ano depois, acho que eu devia ter uns 8 anos, eu ganhei um Atari. E esse Atari veio com 3 cartuchos,
Que era só o que a gente tinha. E a gente não achava ruim de ter três jogos. É, não tinha essa de comprar jogo, entendeu? Isso aí não existia. É, a gente falava, nem pensava em comprar mais jogo, nem pedia, sabe assim? Então, a gente tinha o Pitfall, né? Que é um jogo de selva, assim. Nossa, eu adorava. Pulava no olhinho do jacaré pra atravessar o riacho, o riozinho. É, tinha o Bebê, que era um de latinha. E o Enduro, que era de carro. O meu Atari era um dos que não tinham... Tem uns que tem uma corzinha de madeira. Eu nunca nem cheguei a ver, sabe assim? O meu era preto mesmo. Eu não sei a importância de eu falar isso, mas pra mim era muito importante. Tinha um cheiro de novo que eu não esqueço até hoje, gente. Era um cheiro de novo diferente dos jogos de hoje em dia. Aí, quando o meu irmão... uma vez o meu irmão chegou com um cartucho alugado. Eu nem sabia que isso era possível. Era um jogo que era daquelas navinhas que atiram pra cima e matam os inimigos, que elas só vão pra um lado pro outro, sabe assim? E nossa, foi muito legal assim ter um outro jogo depois de ter repetido aqueles três, o Pitfall, o Enduro e o River Raid, não sei por quantos anos, sabe? Bom, além disso, eu conheci um vizinho, assim, no meu quarteirão, assim, sabe? Virando à esquerda na rua, tinha um amiguinho. E o irmão mais velho dele, que pra mim era idoso, porque ele já tinha lá uns 30 anos, entendeu? É menos que a minha idade, mas pra mim ele era velho, assim, velho. E eu não lembro o nome dele, nenhum dos dois, nem do irmão mais novo, que era o meu amiguinho... E nem do irmão mais velho, que era o dono do videogame. Ele tinha um console e era super esquisito pra mim. Era sempre o mesmo tipo de jogos e esses jogos vinham embutidos nele. Tipo tênis ou squash ou... Eram uns pauzinhos que rebatiam. Você tinha que acertar a bolinha, sabe assim? E eu não descobri como é que chama isso. Era... Eu vou deixar o nome pra vocês aí, tá? Pouquinho mais tarde apareceu um outro Donkey Kong de portátil, chamava Donkey Kong Jr. E como eu nunca tinha visto, era de uma tela só, assim, não era dobrável. Era como se fosse o 2DS, só que uma tela só. E eu fiquei louca pelo console, que era bonitinho e tal, o macaquinho era bonitinho, um gráfico era melhor e acho que era colorido. Mas, gente, eu era tão pequenininha que eu nem lembro muito direito, sabe? E só o Donkey Kong, o primeiro, eu lembro até o que tinha que fazer, eu lembro assim a velocidade, como que tinha que pular, tanto que eu joguei, esse eu lembro. Mas então, esse Donkey Kong Jr., eu fiquei louca, o macaquinho era uma graça, sabe? Bom, então aí eu vou pular do, acho que dos 8 anos para os 15. Foi quando eu coloquei as mãos, galera, pela primeira vez, viu? Vocês não podem reclamar, molecada aí, num PC, galera, pode rir à vontade. Não tinha Windows, era só a tela executável, aquela tela preta. A minha amiga, a dona do PC, digitava umas coisas malucas, tipo comandos de EZ, com várias barras. Eu não entendia o porquê daquilo, sabe? Algumas palavras e de repente começava um jogo, que eu também não sei o nome, mas me deixou deslumbrada, assim. Era um game de uma tela com coisas escondidas, tipo um jogo de detetive, assim, estilo Resident, só que 2D, né, 2D, mas com um ótimo gráfico, assim, sabe, era uma pintura, e a gente não tinha a prática que a gente tem hoje em dia de encontrar, por exemplo, a chave atrás dos quadros, sabe. Não, você não ganhava, tipo, num prêmio. Aí mudava alguma coisa. O quadro virava, o vaso caía. Mas só ali, entendeu? Não mudava nada.
Mas tinha mil coisas escondidas, muitas coisas mesmo. E o legal, né, na época, era procurar e mais nada, entendeu? A gente não sabia que você tinha uma história, não sabia nada disso. E uma outra amiga minha, na mesma época, tinha um Super Nintendo, que foi onde eu conheci o Mario. Eu joguei pouco, mas também fiquei, nossa, alucinada com o jogo. Com o novo poder dos videogames, entendeu? E aquele negocinho, a musiquinha do Mario, não tinha a mesma... Vamos dizer assim, não é a mesma coisa que tem hoje. Hoje tem muito jogo pra você escolher, sabe? Tem muito, muito gráfico bonito. Pra mim aquilo era único, só tinha aquilo, entendeu? Não tinha muita coisa pra escolher. Então, era isso aí. Eu conheci o Mario Bros, né? Aí eu vou pular pra uns 26 anos, assim, que eu resolvi comprar um videogame. Aí sim, eu fui até a... Aqui em São Paulo a gente tem as galerias, né, que a gente chama, e que antes eram na Paulista, hoje ainda tem na Paulista, e eu fiz uma pesquisa enorme de qual videogame era o Bambambam, bam, bam, entendeu, e resolvi comprar o PlayStation 1, só se falava dele, eu nem sabia que tinha outro, entendeu. Pra mim só era esse, porque só falaram desse, só vendiam esse, sei lá, eu não sei o que aconteceu. Eu não era muito inteirada do assunto, entendeu? Eu só fui e comprei. Então eu comprei o PS1, né? E foi uma loucura acompanhar o que o console fazia, entendeu? Eu comecei a aprender a jogar de novo, porque eu já no o controle que eu conheci foi no máximo o Nintendo, só que eu joguei muito pouco o Nintendo, o Super Nintendo. Ou Nintendo, sei lá, o Super Nintendo. Eu joguei muito pouco, entendeu? Então o controle pra mim era o controle da Atari, sabe? E o primeiro jogo que eu joguei foi o Crash, muito legal, e fui pegando de início jogos infantis, ou Metal Slug, depois eu aprendi o futebol, que era o Winning Eleven, se não me engano era o 6 ainda, né, tinha Indiana Jones, aí eu fui aprimorando, melhorando, parti pro 007, Tomb Raider, que eram quadradões assim, sabe, muito quadrados. E depois o Medalha de Honra, o Medal of Honor, que era muito difícil pra mim. Esse negócio de ter a mira de um lado, andar com um analógico e mirar com o outro, era muito difícil. Aí tinha Resident, né, a série Resident e tal. E depois partiu pro Play 2. Aí eu já tava treinada, assim, vamos dizer, entre aspas, né? Porque eu sou ruim, mas eu melhorei bastante. Mas eu tenho diversas recordações, como Silent Hill, Resident, Clock Tower 3, que era um jogo que a menina morria de medo, e eu também, né? Então ela fugia do monstro, Alissa, que era um monstro patético, mas eu morria de medo. Gente, ela o coração dela batia, ela se escondia dentro do armário, mas ela não tinha arma, não tinha nada. Bom, aí tinha também o GTA, Alissa, que eu queria zerar algum, que eu não sei qual é. Que acho que chegou ao 3 ou 4, não me lembro. Metal Gear, Midnight Club de corrida, Need for Speed, que teve o Underground, que foi, nossa, foi tudo, entendeu? Teve o Bully, The Suffering, eu tô falando alguns que eu lembro, que me marcaram bastante. Black, Manhunt, Manhunt, acho que um, não sei se um eu zerei, entendeu? E o 2 eu acho que eu zerei também. Foi fantástico o Manhunt, entendeu? Mas eu tinha medo, mas nossa, eu ainda tenho medo. Hoje em dia eu não consigo jogar mais jogos muito apavorantes, assim. E tinha o Devil May Cry, que o Dante, eu achava ele o Dante o homem mais lindo do mundo, tá? O God of War. Aí tinha um que eu achava, acho que foi assim,
o que eles sugaram de tudo que podia no PlayStation 2, o Onimusha 3, que tinha 1 e 2 também, mas o Onimusha 3, nossa, os gráficos eram maravilhosos. Esse jogo eu fui até o fim também e achei maravilhoso, o melhor jogo de Play 2, assim, na um dos melhores. É muito difícil falar o melhor, sabe? Teve o Alone in the Dark, o Obscure, Matrix e o que agora tem pra Play 3, né? O Splinter Cell, Mortal Kombat, Tony Hawk, Tekken de luta também, Harry Potter joguei bastante, Roller Coaster, galera, eu adorava esse jogo de construir parque de diversão, Batman, Spider-Man, um monte. Infelizmente eu tenho uma coisa chata pra falar pra vocês, que nessa época eu comprava jogos piratas e achava muito esperta e não percebia a importância que isso tinha pra esse pessoal. Hoje eu prefiro ficar sem um jogo do que comprar um pirata, sabe? Infelizmente nosso governo não ajuda o pessoal aí que tá começando, os preços são absurdos. Serve de exemplo aí o Play 4, né? R$4.000, mas eu não vim aqui falar de política. Esse é o meu vídeo comemorativo, então vou deixar essa para uma próxima. Continuo. Então, em torno de 2011, eu acho que é isso, tá, pessoal? É um vídeo que não é feito em torno de pesquisas, é só uma comemoração mesmo e lembranças que eu tenho, tá? Em torno de 2011 eu comprei o Play 3. Nossa! O meu acho que é o segundo modelo. Esse que tá aí na tela. Acho que é o Slim, não é o Super Slim, uma coisa assim. E depois eu comprei o 3DS logo no lançamento, assim, pirei, fiquei louca, sabe? Que eu queria um portátil, eu tava louca, eu adoro portátil. E depois eu ganhei um Xbox 360. E hoje em dia eu dou mais importância pro Xbox do que eu dava, sabe? Hoje em dia eu gosto bastante, eu finalizei, joguei jogos como Halo. E aí eu comprei um Vita. Ah, eu tive um PSP também, tá? Eu acho que eu sou uma colecionadora, sabe? Qual console eu prefiro? Eu prefiro todos. Depende do game que tem pra ele, sabe? Eu não tenho essa coisa de eu prefiro tal console, sabe? Pra mim, console é o que tem o melhor jogo, assim. Um dos jogos que eu mais gostei foi um que lançou primeiro no Xbox, que foi aquele dos dois meninos que você usa os dois controles, os dois gatilhos pra movimentar os dois ao mesmo tempo, uma loucura. A Tale of Two Sons, Brothers, A Tale of Two Sons, é esse o nome. É um jogo que eu amei, entendeu? É claro que The Last of Us, entendeu? Resident, muito bom, entendeu? Mas, então é isso aí, pra mim, console, o melhor console é o melhor jogo, sabe? E de vez em quando eu jogo PC, mas eu faço questão, galera, mas eu faço questão de jogar, de comprar o game original ou na Steam, mas é raro porque o meu PC, eu preciso que o meu PC não fique muito lerdo e ele não é muito bom, entendeu? Então eu não uso muito pra jogar videogame, eu já tenho um monte de console e... Então eu procuro deixar o PC, assim, mais rapidinho, porque um game pesa, né? Bom, como eu pensei em criar o canal? Foi assistindo outros youtubers, né? Meu vício de assistir vídeos passou a ser o vício de postar vídeos também. Eu amo isso. Pena que eu só tenho os finais de semana pra gravar, ou nem isso às vezes. Eu tenho aqui, vamos dizer... Família pra dar atenção, entendeu? E eu tenho um dia ou outro pra editar e postar, entendeu? Eu não tenho... Realmente, me falta muito tempo.
Então é isso, galera. Espero que vocês tenham curtido. Eu agradeço aqui mais uma vez aos meus inscritos e aos que poderão se inscrever um dia. E eu fiz esse vídeo com o maior prazer, mesmo sem tempo, pensando em vocês que vão assistir. Tá bom? Então eu espero que tenham curtido. Em breve eu vou mostrar de novo a minha coleção, que já tá bem atualizada. Se você curtiu mesmo, deixa seu like. E se não tiver inscrito, se inscreve aí, tá bom? Valeu, fui!